Olá pessoal, eu sou o Reginaldo, guitarrista da banda Xadete, e gostaria de mostrar para vocês os solos da música Spinning Top, que é essa sonzinha que vocês escutam ao fundo aí, já é quase um heavy metal aí, né? E não sei certo a data de lançamento dela, mas eu tenho ela aqui como bonus track dessa versão remasterizada do Razamaná. Acho que ela tá também lá no From the Vault de 93. E CTzinho aqui, né? Aproveitar e mostrar. Valor inestimável. As bênçãos do nosso grande mestre Menichal. Chique, né, galera? Então é isso aí. No final do vídeo teremos aquela tradicional backing track para você treinar. E nos vemos no próximo vídeo. Abraço, até uma próxima.